E é isso, seja muito bem-vindo, eu sou o Tom Costa e no episódio de hoje a gente vai falar sobre ele mesmo, Sonic ER. Sonic Cake, Sonic ER. Bolo sônico, bolo sônico? Sim, hoje eu não vou enrolar, vou falar rapidão porque a gente vai ouvir o som desse pedalzinho. Peguei minha guitarra, pluguei no meu pedalboard, coloquei ele e liguei direto em linha. Você vai saber como vai ficar o seu som se você chegar em um local e não tiver um amp decente. Então, sem enrolação, segura firme, aumenta o volume e vamos então! Isso mesmo, finalmente consegui tempo para fazer o review deste pedalzinho sensacional. Cara, que pedalzinho maneiro, que pedalzinho gostoso, que pedalzinho cremoso. Sonic ER é um ER Loader, vamos lá, tem ali ó, entradinha USB padrão C, tem aqui conexão XLR, e as conexões padrões, fontezinha padrão Bosch centro negativo, 9 volts. Olha que bonito, é bonito cara, ele é bonito, ele é simples e bonito. Tem aqui um botãozinho de volume, knobzinho de volume, isso é importante, e o seletor de ERs. Ele lê 11 Impulse Responses de sua escolha ou os 11 presetados de fábrica que já vem nele. Como é a conexão dele com o seu computador? Como você faz? Tem um programinha específico? Não. Dá para editar, fazer preset no computador? Não. E nem precisa. Se você ainda não entendeu o conceito do ER, cara, não é um bagulho de tu ficar lá regulando, não. Os cabinets, no caso, os cabinets, você não precisa ficar lá, porque já vem pronto, um negócio refinado, vai por mim. Como é a interação dele com o computador? Isso aqui é como se fosse um pendrive, cara. Tu espeta o cabo aqui, espeta o cabo lá, vai abrir uma pastinha com os 11 IRs ali, uma lista. E é muito simples, se você quiser acrescentar um IR novo, você vai numerá-lo conforme tá lá, tem uma ordem, tem do 1 ao 11. Se você quiser botar um IR lá no 5, tu apaga aquele 5 e coloca outro, tem que começar com 05. Se for o número 1, tem que começar com 01, você bota o nome do seu preset. Vai colocar lá no 11, apaga o que tá lá, bota um escrito 011 tracinho e o nome que você quiser colocar. Não tem errado, é muito simples, muito simples. Faça aquele backup maroto para você não dar mole e perder a toda. Um único ponto negativo é o fato de não ter um LED indicativo de que ele está em funcionamento. Isso é estranho porque ele está lá ligado, mas você não sabe, né? Vai que dá uma pane justamente nele lá. E como é que você vai saber que foi ele que parou de funcionar? Até você, né, desconectar tudo, ficar ali mexendo o cabinho, até tu chegar nele, mano. Vai logo nele. Se der pau, tu estiver usando, der algum caô, já vai direto nele porque ele é suspeito, ele não tem indicação de que ele está funcionando. Isso é um ponto negativo, seria útil um LED. Se você está gostando até aqui, deixa o seu like, cara, curte esse vídeo, comenta, compartilha com a rapaziada, ative o sininho das notificações se você quiser receber os conteúdos em primeira mão, ó. Se inscreva neste canal, se inscreva, estamos quase chegando a 1000 inscritos. Quando eu chegar a 1000 inscritos, você também será responsável por isso, hein? Olha lá. E agora eu vou dar uma lida rapidaça aqui, porque a gente já vai começar a ouvir os sonzinhos dele. Lista de cabinets de fábrica. Vamos lá, o primeiro, Fender Champ, um alto-falante de 8. O Vox AC30, aquele clássico que não pode faltar, com 2 alto-falantes de 12, o Fender 65 Twin Reverb, 2 falantes de 12, o Marshall 2550, 2 falantes de 12, o Fender 59 Bassman, 4 falantes de 10, um Orange PPC 412, 4 falantes de 12, Marshall 1960 AV,
4 falantes de 12, Pivey 6505, 4 de 12, mesa Bug Dual Rectifier, 4 de 12. Os dois últimos IRs são de baixo, um Mark Bass 2 de 10 e um Ampeg SVT 810F 8 falantes de 10. O 11º eu mudei, acrescentei um Two Verbs, estilo John Mayer ali, aquele amp classicão que mó cabeçada de gente usa. É muito bom esse amp, cara, eu curti pra caraca esse IR, pra tocar aquele blues cremosíssimo. Bicho, qualidade de reprodução de áudio 24 bits, 44.1 kHz mono wave fire. Cara, é qualidade demais, é qualidade de interface de áudio, coisa finíssima, classe A. Fonte 9 volts DC padrão Bosch, centro negativo, mínimo de 200 mAh, padrãozinho, consome pouco, vale a pena. Consegui achar esse aqui usado no Mercado Livre, um achado. No site oficial ele está custando $59,99. Tem um link em que você será direcionado para o site da Amazon e lá você pode efetuar a compra. Bora lá dar uma conferida no som dele? Vamos lá!
E é isso, rapaziada, espero que vocês tenham curtido este review do pedalzinho, do bolo sônico. Se você gostou desse conteúdo, não deixe de curtir, não deixe de comentar, não deixe de compartilhar, não deixe de clicar no sininho e não deixe de se inscrever. Faça parte desse time. E eu vou ficando por aqui, aquele abraço guitarrístico. Valeu!